julgamento, que começou ontem e terminou só de madrugada. Foi no Fórum do Rio o julgamento do Fernandinho Beiramar. Na sentença, ele foi considerado culpado pela morte de 4 rivais durante uma rebelião no presídio de segurança máxima de Bangu 1 e pegou nada mais, nada menos que 120 anos de cadeia. Rodou. A audiência começou com quase 2 horas e meia de atraso, porque uma das 10 testemunhas não apareceu. O réu entrou na sala escoltado. O primeiro interrogado foi o traficante Celso Luiz Rodrigues, o Celcinho da Vila Vintém. Testemunha de defesa, a pedido do traficante, ele disse que Beiramar não teria participado da chacina. Ele não estava armado, ele estava com um rádio ou um telefone na mão dele. Mais nada, senhor. Em seguida, o réu foi ouvido e afirmou ser inocente. Você matou as vítimas desse processo? De forma alguma. Eu só vim, estou aqui hoje por causa do meu vulgo. Eu, excelência, eu cometi diversos crimes, mas esse eu sou inocente. Para a promotoria, Beiramar liderou a rebelião e ordenou as execuções. Aqui o Ministério Público entende que o acusado Luiz Fernando exercia sim poder de comando sobre essa rebelião. E por isso ele é o autor dos fatos, porque ele tinha poder e domínio do fato. Uma ordem dele, como isso aconteceu, impediria que isso teria acontecido. E isso teria acontecido apenas por ordem dele. Exaltado, o advogado de defesa argumentou não haver provas para as acusações. Qual é a acusação contra ele? Ele atirou? O Ministério Público falou que não. Ele participou? Quer que fale que sim? De que maneira? O que ele fez? O que ele fez nessa participação? Até agora eu não sei. Fernandinho Beiramar tem 47 anos e é considerado um dos maiores e mais perigosos traficantes de drogas e armas da América Latina. Está preso há 12 anos, mas nunca teria deixado de atuar no crime organizado. Você recebeu então a pena de 30 anos de reclusão em regime inicialmente fechado para cada crime. A sentença por esses 4 crimes é de 120 anos e se soma a outras sentenças às quais Fernandinho Beiramar responde e que totalizam quase 200 anos. Portanto, ele responde agora a 320 anos de prisão por todas as sentenças às quais ele foi julgado.